Puta. Pega o braço dele, isso. Acertei aqui. Tá sem arma aí. Tá trabalhando pra ele? Puxa. Vai, Melo, vai, Melo. Porra. Puxa. Pra cima, puxa. Vai, vai. Se vira, vai. Esquece a arma de porra aí. Pô, tio, bate nele, para que eu tenho minhas armas, pô. Vai, Melo. Ah. Bora, Gales. Vai, Melo, porra. Tá bom, né?